Bom dia, está no ar o Banda Entrevista. Bom dia, Rodrigo Loureiro. Bom dia, Roberto Medeiros. Bom dia você, telespectador aqui do Banda Entrevista. No programa de hoje, nós vamos conversar com o prefeito de Mossoró, Alisson Bezerra. Vamos sair falar com ele sobre esses primeiros decretos já publicados lá no Diário Oficial do município. No segundo bloco, Giovanni Magnus, empresário, vai trazer para a gente o que é um Headhunter. O Banda Entrevista está no ar. De volta com o nosso Band Entrevista e, como eu falei, a gente já recebe aqui da nossa plataforma online o prefeito de Mossoró, recém-possado, Alisson Bezerra. Prefeito, seja muito bem-vindo aqui à tela da Band. Bom dia a todos da Band, bom dia, Rodrigo. Uma satisfação enorme estar por aqui. Prefeito, os seus decretos já começaram a mexer com as pessoas e a gente começou a ver alguns comentários, algumas críticas, mas, ao mesmo tempo, a gente sabe que grande parte dessa situação precisa realmente ser resolvida e um deles foi decretar o estado de calamidade. Eu queria que o senhor falasse um pouco para a gente sobre esse decreto e sobre como o senhor recebeu a prefeitura de Mossoró. Olha, importante dizer que nós assumimos a prefeitura de Mossoró no dia 1º e já no dia 2 pela manhã, no sábado, né, tive uma reunião com grande parte do nosso secretariado, da parte econômica, também da parte jurídica, e decidimos, depois de escutar e analisar todas as condições que nós tínhamos naquele momento, decretar a calamidade financeira e administrativa do município de Mossoró. E por que financeira? Financeira porque nós recebemos o município com folhas salariais atrasadas, com horas extras, com plantões, com diárias, com 13º. Então, assim, uma situação realmente difícil e caótica junto aos servidores públicos, também junto a fornecedores, ao comércio, uma série de dificuldades e também uma frustração de receita nesse primeiro bimestre, uma das principais receitas do município, que é a arrecadação de IPTU. A gestão anterior deveria ter publicado em novembro do ano passado um decreto normatizando a arrecadação de IPTU, como costumeiramente fazia todos os anos anteriores, mas não fez. Então, nós tivemos que fazer também um decreto, é um dos decretos que nós apresentamos. Então, vamos ter nesses dois primeiros meses, essa frustração de receita relacionada ao IPTU. Importante também pontuar, no campo administrativo, nós não conseguimos ter, por parte da gestão anterior, o processo de transição por completo. No dia 23 de novembro, nós oficializamos a nossa comissão de transição. Mas a transição, de fato, começou no dia 2 de janeiro, nós, de fato, assumimos e tomamos posse e conhecimento dessas outras situações. Nós não tivemos conhecimento, por exemplo, de contratos, de convênios na íntegra, não tivemos acesso a dados, a sistemas, a informações, não foram nos disponibilizados como versa o Tribunal de Contas do Estado, que bem normatiza o processo de transição como deve existir. Então, tendo em vista a situação que vive o município administrativa e também financeira, nós achamos por bem, e por transparência à população e por segurança jurídica, decretar a calamidade administrativa e também financeira. Só para dar um fato curioso aqui, hoje, na minha chegada aqui no Palácio da Resistência, nós buscamos aqui os computadores do município, computadores do Palácio da Resistência, computadores da Secretaria de Governo, e todos os computadores estavam apagados. E nós conseguimos ver que foram apagados arquivos importantíssimos, que foram realmente retirados do computador. Fizemos, junto à Polícia Civil, um boletim de ocorrência que caberá investigar relacionado a isso. Prefeito, então, sobre assim, esse assunto, o controlador geral do município, que coordenou a transição pelo lado da prefeita, disse que foi solicitada a sua equipe para quem deveria se passar as senhas do sistema e que a sua equipe não teria repassado essa informação e que, por isso, não tinha passado acesso. Não, eu acho que quem falou essa informação deve estar errado. Eu não estou falando do sistema em si. Estou falando dos próprios sim, computadores. Os PCs, os computadores da prefeitura, prefeito, estavam apagados? Que absurdo.
Exatamente, eu não estou falando do sistema em si. O sistema é uma empresa que toma de conta, né, que a administra. Nós deveríamos também ter tido acesso ao sistema, nós não tivemos acesso ao sistema, é importante dizer. Tivemos acesso quando nós assumimos de fato a gestão, tendo um conhecimento maior agora, mas eu estou falando aqui dos computadores, né, as máquinas, todas apagadas aqui no dia de hoje, na segunda-feira. Então, você imagina a situação de que da prefeitura de Mossoró, mais de 300 mil habitantes, que tem contrato de gás, que tem contrato de água, de combustível, de locação, de saúde, enfim, uma série de situações que é de benefício direto à população, e você assuma a prefeitura no dia 1º feriado, dia 2, sábado, domingo, segunda-feira, hoje, você não tem conhecimento de absolutamente nada na íntegra, dos contratos, dos convênios. Só que uma informação, por exemplo, nós recebemos hoje uma informação da Secretaria de Administração com a possibilidade de faltar combustível a qualquer momento, porque o combustível que tem hoje no município, ele deve durar em torno de 4 a 5 dias, e nós estamos buscando o contrato, buscando as informações, porque não foi disponibilizado no período de transição. Eu tive que passar o dia 30, dia 31, dia 1º, trabalhando muito, que a gente conseguisse no dia 1º, dia 2, dia 3, no final de semana, conseguir colocar médico nas UPAs, em regime de plantão, porque nós não tivemos acesso às escalas, às informações. Então, administrar uma cidade do porte de Mossoró, sem ter o conhecimento que não foi nos passado, né, esse conhecimento do período de transição, nós temos que agir com a responsabilidade devida, informar a população. Então, é por isso que a cidade hoje vive esse caos administrativo e financeiro, como o próprio reconheceu a justiça. Nós entramos com mandado de segurança, solicitando os documentos da transição, tivemos causa favorável, a nossa liminar foi favorável a nós, e mais infelizmente a gestora anterior não cumpriu. Nós não tivemos os documentos na sua totalidade no dia 31. Ao contrário, tivemos reuniões desmarcadas no dia 30 e também no dia 31 pela manhã. Então, essa é a situação hoje do município de Mossoró no tocante à questão administrativa e à financeira. Só para dar outro fato aqui, ontem eu estava visitando uma UPA, visita surpresa, uma secretária de saúde, e chegando na UPA, descobri que o município não tem luva de procedimento. Isso mesmo, luva de procedimento. Então, no caos que nós estamos passando, no momento que nós estamos passando de pandemia, de saúde pública, e o município não tem luva de procedimento, e nós não temos... Aí pergunta-se, mas cadê o contrato? Cadê os documentos? Nós estamos buscando, vasculhando. Tem uma equipe que está virando noite, 24 horas, desde o final de semana, em busca de ter acesso a essas informações para que os serviços públicos não parem na cidade de Mossoró. E para mostrar ainda mais a situação crítica de Mossoró, o município acaba de entrar no calque, porque até o dia 31, a gestão passada não informou a movimentação contábil do município junto ao governo federal. O município acaba de entrar no cálculo, é como se fosse o Serasa dos municípios, o município com nome sujo. Esse é o cenário da calamidade financeira e administrativa do município de Mossoró. E eu, transparência, como eu prometi durante todo o processo, com transparência e sempre mostrando à população, estamos aqui dando divulgação. Perfeito. O portal da transparência não tem nenhum desses contratos. Como é que está essa situação? O próprio Diário Oficial do município também, que trazia pelo menos os extratos, isso nada foi apurado, não conseguiu ver isso? Nós não conseguimos esses documentos no período de transição. Não conseguimos esse documento no período de transição. Alguns documentos foram nos passados no dia 31 de dezembro, depois das 5 horas da tarde. Depois das 5 horas da tarde. Tivemos acesso a alguns documentos fisicamente, mas não os documentos da transição na sua totalidade. E aqui eu quero lembrar, eu oficializei a nossa comissão de transição no dia 23 de novembro do ano passado. Então, agora que nós estamos buscando esses contratos, inclusive eu estou aqui ao lado, no antessala, nossa equipe da Secretaria de Administração, a nossa consultoria, a nossa chefia de gabinete, discutindo algumas situações emergenciais do município de Mossoró
como, por exemplo, combustível, água e também gás, que são situações que estão, requer da nossa parte uma atenção muito grande, porque caso não tenha uma ação rápida e enérgica, você corre esse risco de ficar sem o combustível para os carros, veículos do município, sem gás e sem água. Então, essa é a situação que nós encontramos no município de Mossoró. Olha, prefeito Alisson, o senhor recebe uma prefeitura às cegas, praticamente, sem nenhuma informação. Como é que o senhor hoje, e ainda mais com atraso de folha salarial, como é que o senhor hoje tenta ou passa uma mensagem, principalmente para o funcionalismo público, que está aí ansioso, uma parte dele que não foi pago ainda pela ex-prefeita Rosalba Ciarlini, que hoje não sabe ainda se vai receber, para os fornecedores, porque a gente sabe que também tem muito fornecedor, como o senhor mesmo passou aqui na nossa entrevista, que também estão sem receber, serviços sem funcionar. Então, há uma angústia muito grande da população moçoroense por uma resposta, né, para que realmente aconteça e possa acontecer algo de fato positivo. Como é que o senhor está analisando nesses primeiros dias para dar essa resposta à população moçoroense? O senhor já pensou nisso? Dizer à população moçoroense que é claro que nós recebemos o município em situação caótica e de calamidade. Além de todos esses pontos que eu já coloquei aqui, além dos salários atrasados, folhas salariais atrasadas, além do município estar no cálculo, ou seja, estar como devedor, estar como, com nome sujo, como fosse no Serasa dos municípios, além da situação de calamidade administrativa, de não termos acesso ainda a contratos e a convênios, nós temos ainda a questão do município ter feito uma lei orçamentária que já mostra que esse ano o município já faz uma previsão do município ultrapassar o limite prudencial de 57%, chegando a 57% da folha de pessoal, indo além que teve o limite prudencial de 54%. Né? Isso aí traria sérios problemas para o município de Mossoró. E também já o levantamento de regime de previdência próprio, no caso a Previ, ou seja, infelizmente, uma situação que a gente tem levantado nesses dias também, para que a gente possa apresentar à cidade de Mossoró qual é esse rombo e qual é esse déficit real que, segundo a nossa equipe econômica, já passa da casa de centenas de milhões. Porém, eu quero dizer à população de Mossoró que há, da nossa parte, toda uma disposição, um entendimento que esses déficits que nós temos, principalmente ao servidor, aos fornecedores, ao comércio, nós vamos quitar. O município de Mossoró vai quitar. Quero dizer aqui que nós iremos honrar todos os compromissos do município de Mossoró. Nós iremos honrar, nós iremos pagar o servidor. Agora, nós não temos ainda como precisar uma data desse pagamento dos servidores, porque até esse momento nós não temos ainda o número, a quantidade de servidores, o número de servidores que deixaram de receber o seu salário, os seus benefícios, e nem o montante, e nem o valor. Por isso que nós editamos esses decretos de ajuste da máquina pública, de ajuste da prefeitura, para fazermos essa identificação, fazermos essa análise e podermos dar uma resposta para a população de Mossoró, e certamente daremos uma resposta, e certaremos e iremos cumprir com as obrigações do município de Mossoró. E esse é o nosso compromisso, e essa é a nossa disposição. Nós temos trabalhado incansavelmente, manhã, tarde, noite, entrando pela madrugada, como tem sido feito desde o dia primeiro, quando nós assumimos, de fato, a Prefeitura de Mossoró. Com muita disposição, com muito trabalho, e com a equipe, uma boa equipe, excelente equipe que nós formamos, reconhecida em todo o Estado, como equipe técnica, qualificada, nós vamos sim enfrentar esses problemas e com transparência. Fiz questão hoje de fazer uma... Prefeito, essa semana é semana de recebimento de ICMS e até segunda-feira, dia 11, entra a primeira parcela do FM. Com esse recebimento do ICMS e com a parcela do FM, caso vocês consigam levantar esse déficit junto ao funcionalismo, até a sexta-feira da próxima semana,
Seria possível pagar, dia 15, pagar esse déficit, esses montantes de salário atrasado? Não tem como precisar uma data, porque nós não sabemos ainda a quantidade de servidores e nem o montante dessa dívida com os servidores. Não tem como ainda dar uma previsão de data. Eu prefiro agir na responsabilidade sempre, e até mesmo para que a gente não possa criar uma expectativa e essa expectativa não venha a se cumprir perante os servidores. Eu fiz hoje uma coletiva de imprensa que estava marcada para que os nossos secretários, a parte econômica e jurídica, participassem, mas eu fiz questão de comparecer no início da entrevista coletiva, até para prestigiar a imprensa, quem se movimentou, quem está dando ampla divulgação a isso, ampla informação, mas para que a gente possa agir de forma transparente, de forma responsável. À medida que nós tenhamos um número, que nós tenhamos um montante, os valores, com certeza nós trabalharemos para que venhamos a pagar ao servidor do nosso município, que é o nosso compromisso. Ok, prefeito Alisson, eu queria agradecer muito sua participação aqui, desejar muito boa sorte na sua gestão, dizer que a gente espera que realmente essa situação seja resolvida, porque a gente sabe que o funcionalismo, o funcionário público é quem sofre mais ainda com a falta do pagamento. E dizer que aqui a gente está sempre à disposição para trazer as notícias da cidade de Mossoró. Eu agradeço aqui a oportunidade, agradeço aqui o espaço, a oportunidade de informar a toda a população de Mossoró e todo o estado a situação que está a cidade de Mossoró. E, claro, reafirmando aqui o nosso interesse, claro, e nossa disposição de ser parceiro do servidor. Eu sou servidor público federal, concursado, e sei da importância do servidor para que o serviço público possa acontecer na sua plenitude e, assim, beneficiar toda a população. E também quero reforçar aqui a nossa intenção muito clara de honrar todos os compromissos com o comércio e com todos os fornecedores e prestadores de serviços da cidade de Mossoró. Obrigado, prefeito. A gente vai a um rápido intervalo comercial e volta já já. Não sai daí. De volta com o nosso Band Entrevista e, como eu anunciei, nós já estamos aqui na nossa plataforma online com o empresário Headhunter, Geovane Magnus. Bom dia, Geovane. Seja muito bem-vindo aqui ao Band Entrevista. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Roberto. Todos os telespectadores da Band Natal. Satisfação estar com vocês aqui mais uma vez. Geovane, a primeira pergunta, o que é um Headhunter? Headhunter, ao pé da letra, seria um caçador de cabeças, né? E, na verdade, quando você traduz isso para a linguagem de recursos humanos, significa um caçador de talentos, caçar as pessoas talentosas do mercado para engajá-las em corporações, né? De pequeno, médio ou grande porte, dependendo da necessidade que o mercado tiver. Qual é a necessidade, Geovane, de uma empresa hoje ter um profissional desse fazendo essa seleção? Certo. O Headhunter, ele se difere um pouco do tradicional recrutador, né? Além de Headhunter, naturalmente eu sou recrutador, mas são dois trabalhos diferentes. O recrutador, ele trabalha com uma base, com planos de carreira de base, né? Vamos dizer assim. Então, você tem N profissionais, empresas que precisam de profissionais da base. Então, o recrutador faz esse trabalho. O Headhunter, ele é mais voltado para os profissionais de média e alta gestão, né? Então, eu preciso de um gestor, um gerente de projetos, um analista de sistemas com recursos mais avançados, né? Pessoas que têm na grade curricular, além de experiência profissional, formação, graduação, pós-graduação, MBA, experiência no exterior. Então, essas pessoas, elas são vagas muito mais específicas para elas, né? Dificilmente você encontra uma pessoa gabaritada assim disponível no mercado. Então, o trabalho do Headhunter é justamente buscar essas pessoas, independente dela estar disponível ou não no mercado, entrevistá-las, entender se dá match, né? No currículo da pessoa, na experiência que ela tem, junto com a empresa que está solicitando o serviço, e levar e apresentar essa vaga, esses profissionais, né? A diferença de um recrutamento de seleção, por exemplo, que às vezes quando a gente vai colocar uma vaga de vendedor para preencher, a gente faz um recrutamento com análise de currículo com mais de 100 pessoas
e vai afunilando e trabalhando funis até escolher duas, três, quatro, cinco pessoas para aquela vaga e o gestor final escolher a mais adequada, né? Já o trabalho do Headhunter é uma coisa mais pontual, né? Ele praticamente apresenta a empresa ao colaborador que possivelmente vai ingressar nela. Então, envolve muito relacionamento em alta gestão, muito relacionamento em grandes empresas, para você conhecer o corpo técnico que passa por essas empresas e entender o que você tem que modelar. É um trabalho que envolve coaching, envolve inteligência emocional, que são os soft skills, né? Que hoje está muito na moda essa palavra, e trazer realmente a pessoa certa para o lugar certo. O mercado potiguar hoje tem essa procura? Sim, naturalmente é uma questão cultural, né? Quando você fala de trabalho de headhunter, você está falando de grandes centros, Rio, São Paulo, BH, mas sim, no Rio Grande do Norte já existe essa demanda. Eu trabalho como headhunter já há 5 anos. A nossa empresa, a GMC, nós fazemos, além de recrutamento e seleção, terceirização de mão de obra, e o trabalho de headhunter veio como a cereja do bolo, né? Formamos outros headhunters também, e veio como a cereja do bolo para a gente qualificar mais ainda e trazer profissionais mais qualificados para o mercado potiguar. Giovanni, existe um perfil de empresa específico que necessita de um headhunter ou não, desde da micro, da pequena, da grande empresa? Perfeito. Como eu disse no início, o headhunter ele é um trabalho mais voltado para média e alta gestão, né? Então, se você for para uma empresa muito micro, muito pequena, normalmente os gestores de média e alta gestão são os próprios sócios, né? Eles são os donos, gerem a empresa, então se aplica menos. Mas numa empresa de pequeno porte, onde tem uma gestão profissional, onde você contratou o seu gerente de projetos, onde você contratou o engenheiro de produção para tomar conta dos projetos, onde você contratou a equipe técnica do financeiro, a equipe técnica do comercial, então cabe o trabalho de um headhunter. Não é pelo capital social da empresa, não é por quanto ela fatura por mês, mas sim por como ela faz a gestão dela, né? Como ela utiliza o corpo de profissionais dela e o quanto ela deseja crescer rápido e errando menos, né? O trabalho do headhunter é trazer a pessoa certa e alocar ela no lugar certo, porque gera um prejuízo muito grande contratar errado, entende? Giovanni, e qual é o perfil de empresa? Porque a gente sabe que tem muitas empresas de diversos setores que talvez busquem um headhunter, mas qual é o perfil que mais procura um headhunter para contratar um funcionário para elas? Essa pergunta é muito boa, mas ela é muito aberta também, porque, por exemplo, eu já prestei serviço para a indústria, para a concessionária de veículos, teve concessionária de veículos aqui no estado que a gente contratou de ponta a ponta, fez desde o recrutamento e seleção até o trabalho de headhunter para trazer o gestor geral da empresa, assim como a gente já atendeu também plataformas de startups, né? Plataformas digitais que tem ali um quadro com 4, 5, 7, 10 pessoas, mas que pagam bons salários, né? Porque tem um giro muito alto de faturamento e naturalmente precisa de um headhunter para trazer as pessoas certas. O nicho ele é indiferente, né? Desde que o headhunter ele seja um especialista naquela área. Por exemplo, tem headhunters que são especialistas na área de turismo. Então, o cara ele vai permear aí o relacionamento dele na área de eventos, na área de hotelaria, na área de agências de viagens, né? Então, ele vai ter esse expertise. No meu caso, eu trabalho muito com comercial e marketing. Então, a minha área de penetração é muito maior na área comercial, na área de marketing, na área de atendimento. Então, é onde eu tenho mais know-how, né? Então, isso é muito variável. Você vai ter empresas que de pequeno porte, de nichos totalmente distintos, desde restaurante, bares, até grandes redes de hotel, de empresas de outsourcing, né, de locação de equipamentos, de locadoras de veículos, pode ser qualquer tipo de empresa. Giovanni, você falava há pouco que o headhunter ele traz uma economia ou faz com que a empresa deixe de ter algum prejuízo. De que maneira, falando em números, você traz esse dado? Muito bom, Rodrigo. Existe uma pesquisa que foi promovida no ano de 2017
pela empresa Febracis, né, que é uma das maiores instituições de treinamento do mundo, onde essa pesquisa ela revela que um salário de R$ 1.500, se contratar errado, dependendo do regime tributário da empresa, ela teria um prejuízo entre 10 e 15 mil reais. Eu fiz uma atualização dessa matemática e coloquei num salário hoje de R$ 2.000, de forma empírica, claro, mas hoje num salário de dois mil reais, se você tiver o regime tributário do Simples, você vai pagar, você vai ter um prejuízo aí, vai perder um dinheiro na faixa de R$ 12.000. Quando a gente fala R$ 12.000, mas espera aí, 2 mil são 3 meses, são R$ 6.000, mas tem impostos, contribuições sindicais, contribuições sociais, tem as horas de treinamento que você utilizou de outro profissional, ou suas horas de treinamento como empresário, dono da empresa, para treinar e capacitar e acompanhar essa pessoa, e depois de 90 dias viu que ela não se via para a função e dispensou ela, né? Então, e dependendo do regime tributário, se for para lucro presumido ou lucro real, esse prejuízo aí pode permear na casa entre 14 e 16 mil reais, né? Então, é muito difícil hoje você contratar errado, além de prejuízo de tempo, porque tempo é dinheiro numa empresa, então, você perdeu tempo, você pode ter perdido receita, você pode ter perdido o tempo de outros setores que estavam em prol daquele funcionário que entrou, né? E além de ter perdido diretamente com ele quando pagou 3 meses de salário, mais 13º, mais férias proporcional e todos os outros encargos que eu falei. Giovanni, para o empresário que está nos assistindo agora, é muito caro contratar um headhunter? Não. Caro é o que não vale a pena, né? Mais caro é contratar o profissional errado. Porque o headhunter, normalmente, ele entra um pouco no risco, né? Você não precisa pagar antecipadamente. Você contrata o headhunter e aí, dependendo do acordo que for feito, ele só vai cobrar quando a vaga for preenchida, né? Se ele aceitar fazer o trabalho dessa forma. Então, você vai avaliar antes o profissional, né? E o headhunter, assim, falando do meu trabalho, que eu já estou no segmento há 5 anos, o índice de assertividade nossa, o índice de acerto, é de mais de 70%, né? Então, dificilmente uma pessoa que nós levamos para a empresa, ela sai por motivos técnicos. Às vezes, sai por outro motivo, mas ainda assim é bem difícil, porque a gente tenta avaliar tanto os hard skills dessa pessoa quanto os soft skills, que são as competências técnicas e as competências emocionais dessas pessoas. Tem um dado muito interessante que diz que cerca de 80% das pessoas que são demitidas hoje são por motivos comportamentais e não técnicos. Então, o que é que isso implica? Isso implica que estão contratando errado, pessoas emocionalmente erradas para funções que o empresário julga certo, né? Os empresários, eles têm o hábito de contratar pessoas que são parecidas com eles, né? Contrata por empatia, se sente parecido com aquela pessoa e termina errando, porque, na verdade, você precisa contratar o que a empresa está precisando e não o que o seu sentimento está precisando, né? Então, o empresário, na hora de contratar, ele tem que se esquivar de qualquer semelhança que ele veja daquela pessoa com ele. Lógico que tem que dar o match, né? Como eu falo, tem que ter empatia. Você não vai trabalhar com uma pessoa que você Tem que o santo bater, como a gente costuma dizer. Giovanni, eu queria agradecer muito sua participação aqui, deixar o espaço para que você deixe suas redes sociais, para quem tiver mais alguma dúvida, quiser lhe procurar, ter acesso aí a você. Primeiro, satisfação minha, muito obrigado pelo convite. E minha rede social é Giovanni Magnus, G-I-O-V-A-N-N-I, Magnus com U no final, tá? Quero agradecer a vocês pelo espaço e estou à disposição sempre. Aí a gente agradece a Giovanni e fica por aqui o nosso Bando Entrevista, prometendo voltar amanhã às 6:30 da manhã aqui na tela da Band. Até lá. Até lá.